Olá pessoal, me chamo Rodrigo, falo de Manaus. Eu vou ensinar aqui como desbloquear o seu rádio original do carro Honda New Civic. No caso do meu aqui é um 2007 LXS. Vou ensinar aqui o passo a passo para você desbloquear o seu rádio aí e ter sucesso aí. No início do seu rádio vai aparecer essa forma aqui que eu vou já lhe mostrar aqui. Vai aparecer assim, ó, Intercode. Aí para você aparecer o número de série do seu rádio, você vai ter que pressionar 1, 6, liga e desliga. Aí vai aparecer o número de série. Aí para você fazer um teste, você vai clicar liga, desliga, liga de novo AM FM 42. Aí vai rodar aí seu rádio pelos 4, 5 minutos por aí. Aí o que você vai fazer com esse código que aparecer na sua telinha aí? Quando você clicar aqui, ó, com o rádio desligado, você vai pegar aqui, ó, pressionar 1, 6, liga e desliga. Aí vai aparecer o código, que é esse aqui. Esse código aqui, ó. Você vai anotar no papel. Aí depois você vai vir aqui no Google, colocar assim, ó, Vim Noob Honda Civic. Aí você bota o ano. Aí você vai pesquisar aqui, ó, perto, clicar um desse ou qualquer um que aparecer aqui. Você vai pegar esse chassi americano e vir nesse site aqui, ó. Colocar o VIN americano aqui. Pode ser qualquer CEP, colocar qualquer número. O número não tem tanta importância no seu de telefone. O e-mail seu e o número de série que apareceu lá que eu informei. Apertar aqui OK e pesquisar. Aí se passar vai aparecer esses códigos aqui, ó. Aí você tá aqui o chassi que você colocou, no caso eu coloquei de um 2008 sedã LX lá dos Estados Unidos. Aqui o número de série do meu rádio. Aí passou aí apresentaram esses códigos para mim, ó. Tudinho esses códigos. Aí você pega esses códigos e insere aqui, ó, no seu rádio. No caso do meu, eu fiz mais 7 tentativas, na oitava pegou. Na oitava pegou, desbloqueou. É coisa simples. Só você vir nesse site aqui que você descobre tudinho. Que você coloca um chassi de um carro americano, se o seu não pegar no caso, né? Aí coloca no de série do seu rádio. E aí apresenta esses códigos, que eles mandam esses códigos para você aqui, ó. Aí você digita aqui no painel aqui do seu rádio aqui. Se pegar e desbloquear automaticamente, não vai ter mais dor de cabeça de ficar saindo aquele código que ensina lá, aquele código de teste. O meu pega tranquilo. CD, rádio. Tem outro site também que se você não conseguiu o seu VIN, do jeito que eu estou ensinando aqui, tem um site que tem para vários modelos dos carros da Honda. Que ele mostra como você conseguir um VIN de um carro da Honda, qualquer marca. Vou já lhe mostrar aqui. Esse aqui é o site, ó. Você clica aí. Se seu VIN não pegar aqui, ó, aí tem vários outros modelos de VIN, ó. No meu caso eu fiz assim. Eu vim aqui no Google. Coloquei aqui, ó, VIN. No carro do meu 2007, né? Pesquisou, vai aparecer aqui, ó, 2007. Tem aqui do Civic Club, ó, que ensina também como. Foi por aqui que eu peguei o site. Aqui,
ó. Você vem aqui no Silvio Clube, eu ensino direitinho. Foi isso aqui que eu... Ok, deixou até alguns aqui, ó. Aqui, ó. Aqui ensina direitinho, o passo a passo, ó. Aqui é o site que eu estou informando, ó, radionavicode.rono.com, onde ele vai mandar os códigos do seu rádio, mas tem que ter o número de série do seu rádio, que é como eu ensinei lá. Você desliga o seu rádio, pressiona 1, 6 e liga. Aí vai aparecer o númerozinho de série do seu rádio aí. Aí você pega aquele número e anota. Aqui ensina tudinho também, ó. O WhatsApp aí que eu vou deixar na descrição do meu vídeo aí. Tá ok? Eu já mostro os passo a passo aí. Mas não tem mistério não, pessoal. É coisa simples, entendeu? São coisas que a gente resolve. Sem cobrar nenhuma taxa, como muitos estão cobrando aí no YouTube aí. Pra desbloquear. Beleza? Eu me chamo Rodrigo, falo de Manaus e um grande abraço aí. Qualquer dúvida pode me chamar aí nos comentários ou no meu WhatsApp aí. Vou deixar na descrição do vídeo. Um grande abraço aí.